Você está fadado a acreditar que vir aqui, sentar aí é suficiente. Quando eu estiver lá, a atmosfera do lugar vai acontecer alguma coisa. Não existe isso. Não vai acontecer nada. Só de eu ir lá, sabe? É misticismo, isso é catolicismo. Isso é transcendentalismo. Não, meu irmão. Você aprende aqui e pratica lá. Aí as coisas acontecem. Não vai cair um pó, uma áurea sobre você e vai mudar as coisas por mudar. Não, não é assim. Tem que se pagar preço, tem que se ir por ação. Agora, se você não pratica, se você não tem o hábito da prática da oração, fica difícil. Fica difícil prosperar. Fica difícil as coisas acontecerem. Por exemplo, bater e abrir-se-vos-á. Se eu bato, abre. Eu não bato para abrir para você. Eu bato para abrir para mim. Se eu procuro, não é você que acha. E se eu procuro, sou eu que acho. Se eu peço, sou eu que recebo. Não é você que recebe. Agora, como é que você quer que te abram? Se você não bate. Quem já abriu o portão da casa 3 horas da manhã sem ninguém bater? Nunca, você nunca abriu uma porta sem que te batesse, correto? Aí você espera que te deem. Você já achou uma coisa sem procurar? Já te deram algo sem que você pedisse? Isso pode ocorrer, mas é regra? Claro que não. Entenda isso. Então o que que ocorre? Você não pode ser respondido se você não perguntar. Você não pode receber se você não pedir. Até agora não recebestes, porque não pedis. Pedis e recebeis. Olha como é que Tiago é sucinto, claro, prático. Até agora não recebeu, mas por que que nós não recebemos, Tiago? Porque vocês não pedem. Não insistem, não oram. Olha o que Jesus diz: oreis para que não entreis em tentação. Por que que eu estou entrando em tentação, caindo em pecado? Porque eu não estou orando. Oreis para quê? Para que não entreis, para que não caís em tentação. Está tudo passa pela oração. Que a maioria das pessoas dessa igreja vieram de outras igrejas. Você está acostumado com assim diz o Senhor, a profetada, a visão, a revelação, o pragma, vem na frente, nós vamos te ungir. Ai, o Senhor falou comigo. Não, não tem nada disso, meu filho, é prática de vida, é vida diária. Senão não tem. Oração. Eu me lembro que eu tinha a tendinite nos dois joelhos. Tendinite é uma dor nos ossos, nos ligamentos, e é crônico, não tem cura, ou senão tem que ser um tratamento fisioterapêutico profundo, e só tem particular em Franca. Dor terrível, dor, e ajoelhava, andava, dor, pobre, não tem dinheiro, não tem tratamento, e a dor é incurável. É pobre, mas é crente. Qual que é o recurso do crente? Oração. Eu orei 21 dias e jejuei para minha cura. Fui curado. Não tenho mais nada, nenhuma dor. Se dissipou completamente a minha tendinite. Como que eu consegui? Orando. Todas as enfermidades que eu tinha, enfermidades, eu possuía enfermidades, vivi uma vida desregrada. Nem te conto quais são. Eu pedi que Deus me curasse de todas elas, Deus me curou de todas elas, em oração. Mas não foi uma semana, um mês, não, foram anos insistindo, lutando, rogando para Deus me curar. Passou pela oração, insistência, perseverança. A conversão de almas,
Eu não entendo vocês. Eu posso fazer a série evangelística que a gente está fazendo, uma série belíssima. Nós estamos comprando 10 mil CDs evangelísticos, folhetos. Você pode convidar 10 milhões de pessoas para vir nesta igreja. Você pode pegar pelos cabelos os pecadores, dar tapa na cara. Você pode pegar um taco de beisebol e falar: converte, senão estoura os seus miolos. E ninguém converte. Já percebeu? Por que que ninguém converte? A maior ferramenta da evangelização, depois da pregação, é a oração. Eu não conheço em nenhuma parte da história, quer no Antigo Testamento, quer no Novo, quer nos séculos passados, que um evangelista, missionário, qualquer pregador, tenha ganho uma alma sequer, sem que tenha orado por ela dias, semanas, meses e anos. Você quer que a sua mãe se converte? Como? Ela vai dormir ímpia e acordar crente, sem que não tenha se feito nada? Impossível. Ah, eu vou ter um avivamento na minha escola. Há quantos meses você está orando pela escola? Anos. Meu irmão, minha irmã, minha tia, oração. Sem oração, sem resposta. Você está entendendo? Não existe conversão por convite. Não existe conversão na carne. Talvez muitos até endurecem o coração pela sua insistência. E essa insistência não é uma insistência munida da oração. Joelhos por aquele pecador, ele não virá. Eu sei, eu tenho experiência, ele não virá. Ele virá desde que tenha alguém evangelizando e alguém por detrás, orando dias, noites, meses e anos pela conversão dele. Oração. Ser cheio do Espírito Santo. O Espírito Santo está totalmente ligado à oração, porque a oração é comunhão com Deus. Com Deus quem? Físico. Deus não é carne, mulher samaritana. Deus é Espírito. E importa que os que adoram, o adoram em Espírito e verdade. A comunhão com Deus Espírito é feita em oração. Logo, alguém para ser cheio do Espírito Santo, para ter poder, exalando, meu irmão, para ter, destilando pelos poros, é oração. Por que a nossa cristandade é seca? Conversa com esses cristãos secos. Tem irmãos que, se você torcer em eles, sai pó. Secos. Pregam uma pregação seca. A oração deles seca. O evangelismo seco. Você conversa com eles até as comunhões, a conversa seca. Não vê brilho no olho, não vê graça na sua verbalização, nas suas palavras, não vê unção na pregação dele. Por que que não se vê? Porque ele não é cheio do Espírito Santo. E por que que ele não é cheio do Espírito Santo? Porque ele acha que tem um ticket ser cheio do Espírito Santo, tem um disque Espírito Santo, porque ele acha que se ele baixar a pregação no YouTube, ele vai ser cheio do Espírito Santo. Não existe essa forma trivial. Só se é cheio do Espírito Santo, buscando o Espírito Santo. Só se busca o Espírito Santo em oração. Em oração. Meu irmão, eu para subir nesse púlpito aqui, para que uma pregação seja inflamada, para que uma exposição, ela provenha com fogo até vocês, se eu não passar de joelhos, é um fracasso. Se eu não for fazer uma visita e não orar primeiro, é um fracasso. Se eu não sair às ruas a evangelizar e não orar primeiro, é um fracasso. Tudo que eu vou fazer, que tem caráter espiritual e ministerial, sem o elemento da oração, é carne, é fracasso. Oração. Os tempos estão modernos, a indústria mudou, tecnologia avançou, evoluiu, culturas, artes, indústria cinematográfica, sociedade passou por um processo de mudança, os tempos não são mais os mesmos. Mas, cadê a Martinha?
Deus não se curvou à nossa pressa nervosa. Se alguém ainda quer algo de Deus, deve gastar tempo, e muito tempo em oração. A.W. Tozer. Esse método rudimentar não foi alterado das Sagradas Escrituras. Você tem que orar. Você tem que aprender a estar de joelhos. Você tem que aprender a viver perante a face de Deus, orando. Eu, meu irmão, eu tenho misericórdia. Olha que eu sei quem aqui é fraco, eu sei quem aqui engatinha na fé, eu sei quem é fragilzinho, molinho, fraquinho, eu sei quem não aguenta ler um capítulo por dia de Bíblia, alguém que não tolera um pecadinho cai, eu sei que qualquer, tem pessoa que qualquer abalozinho emocional, chora, entra em depressão, não sai de casa, eu sei, e eu fico triste por você. Tem gente que mora alguns metros da igreja e não consegue vir, eu sei, mas não tem uma solução para eu te fazer forte, não tem uma mágica, uma mística. Se você que é fraquinho, fragilzinho, pecador, que não contempla nada, vive um crente volúvel, vive altos e baixos, e a sua vida é marcada por essa fraqueza, se você não aprender a praticar a oração, eu não tenho condições de te ajudar. Se você não for no mínimo uma mulher, um homem, um jovem, de joelhos, você continuará nessa vidazinha. Como você vai ser alcançado pela graça? Como o Espírito Santo te visitará com fogo? Como seus parentes causarão transtorno? Como você vencerá pecados? Como você crescerá na graça? Se santificará? Como você vencerá o caráter e as mazelas? Como você fará isso sem dobrar seus joelhos? Como? Deixa eu te dizer uma coisa, para você que não pratica oração, alguma coisa mudou até hoje? Resolveu? Não. E eu vou te dizer já de antemão, nem vai mudar. A porta nunca vai se abrir para quem não bate, ela vai continuar fechada. Você não vai achar nada até que procure, e não te darão nada até que você peça. Eu estou te dando uma receita que não precisa de curso de teologia, alfabetização, ter gasolina no carro, dente na boca, não precisa ter nada, não precisa nem ter corda vocal. Se te costurarem a boca, ore em espírito. Se te amputarem a perna, ore. Não necessita de nenhum ingrediente para isso, meu Deus do céu, porque o véu se rasgou, a entrada está livre. Se você tomar um ônibus agora e ir a Brasília, você pode marcar uma audiência com a presidente da República. Ela te recebe, talvez isso te custe dias, meses e uma série, uma bateria de entrevistas. Mas tem um que é infinitamente superior ao presidente dos Estados Unidos da América, alguém que tem as maiores patentes de qualquer general dessa terra. Ele te deu, através da morte do seu filho, acesso livre à sua presença, a hora que você quiser. Como é feito isso, pastor? Em oração. Eu não conheço ninguém que tenha uma audiência com ele e volta do mesmo jeito. Acredite, meu irmão, use esse mecanismo que Deus te deu, use, por favor, use. Pastor, eu não consigo orar uma hora, é muito para mim. Comece orando 10 minutos, dali uma semana aumenta para 20, dali um mês ora meia hora, dali 6 meses ora uma hora, daqui 5 anos você ora 2, 3 horas facilmente, mas comece!
e você vai ver as mudanças na sua vida. Quantas vezes você vai à presença de Deus e ora, e sem que Ele tenha respondido nada ainda, porque às vezes nem deu tempo da resposta, você já sai daquele momento completamente realizado, satisfeito, santificado. Uma paz sem precedentes toma seu coração, um poder agregado, é uma coisa estupenda, porque talvez você apenas esbarrou na orla da santidade de Deus, foi suficiente para mudar sua vida, talvez apenas alguns raiozinhos solares do sol da justiça te alcançaram. É isso que você precisa fazer, e é suficiente para mudar a sua vida. Essa noite nós vamos orar, eu quero desafiar você, se você ler as grandes biografias dos homens de oração, os profetas, muitos deles dobravam seus joelhos e oravam com tanta intensidade, com tanto fervor, com tanta fé e com tanta convicção, que muitos deles, quando terminavam de orar e se colocavam de pé, já acreditavam que a resposta já tinha acontecido. Quantos testemunhos já ouvi? Ao me levantar, eu já tinha certeza que Deus atendera a minha oração. Será que você tem tal ousadia para nesse momento agora dobrar os joelhos e orar com tanta convicção, com tanta fé, e crer que ao se levantar e terminar a oração, Deus já vai ter te respondido? A fé é isso, convicção de fatos que não se vê, certeza de coisas que se espera. Eu não preciso ver nuvens para esperar que chova, eu apenas creio que choverá. Meu Deus do céu, dá uma fé dessa para nós, dá uma fé dessa para o teu povo. Temos pessoas suficientes aqui para pegar franca e virar de pernas para o ar, pessoas suficientes orando que causa um transtorno do inferno, ao ponto do diabo dizer: parem de orar, parem, eu não suporto, parem. Que você seja essa tal mulher, esse tal homem, que ao dobrar seu joelho, você não sinta, não, é Jeremias que está aqui, dobrando os joelhos, Elias, é Ana, Esther, Ruth, é Débora, é Jeremias, João Batista, que vai orar, porque esses já estão mortos e enterrados, agora é a sua vez. Você é o substituto deles, e você vai orar para que Deus fenda os céus, derrame da glória dele. Você vai orar para que Deus alcance aquela mãe, aquele irmão, aquele parente que está longe daqui, completamente perdido, e o Deus o alcance, o cure e o transforme. Você vai orar, meu irmão, para coisas grandes e ocultas. Amém? Vamos colocar de joelhos e vamos praticar isso agora.